E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora fazer um super traje modded sem mod menu? Bora lá então, pessoal. Esse traje é um traje de guerra para combate em sessão, em homenagem ao meu amigo Bob. Foi ele que criou o traje. Então agora eu vou passar para vocês esse traje muito legal. Para fazer ele, nós vamos fazer um glitch que você consegue pegar qualquer traje do segurança do chefe de graça. Eu vou entrar aqui no apartamento do meu amigo. Você vai precisar utilizar o chuveiro. O meu amigo vai se registrar como chefe, vai me mandar um convite para entrar na associação dele. Ele vai escolher o traje de senhor da guerra e eu vou escolher um traje que é o traje que tem a calça meia na canela bege. Eu aproveito e já peço para vocês darem like no vídeo, compartilharem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí, se inscrevam também no canal secundário Hunters Clan 2. O link do canal secundário está na descrição desse vídeo aqui. Eu estava como chefe, então me aposentei e agora vou aceitar o convite para entrar na associação do meu amigo. Ele já escolheu o traje do Senhor da Guerra. Já já eu vou mostrar para vocês o print do meu amigo, para vocês verem exatamente o traje dele e o meu traje de segurança. É o traje meia na canela bege. A calça preta dá para pegar, mas ela não fica meia na canela quando você vai colocar tênis. É esse aqui, ó. Traje de segurança. Guerrilheiro 2. Agora eu vou lá no box. Meu amigo vai na tela para me demitir. Eu vou contar até 3, vou falar já, vou colocar seta para a direita para entrar aqui no chuveiro e automaticamente, ao mesmo tempo, no meu já, o meu amigo vai me demitir. Vou mostrar para vocês aí a tela do meu amigo. Essa é a tela, ele está no alerta para demitir. Eu vou contar até 3, vou falar já e vou colocar a seta para a direita. Meu amigo vai me demitir e eu entro aqui no chuveiro. Vou ficar aqui aproximadamente 5 segundos. Assim que eu sair, pessoal, eu vou continuar com aquele traje do segurança. Olha que demais! Esse glitch é muito legal porque você consegue pegar qualquer traje de graça, principalmente se você é iniciante e não tem traje nenhum, vale muito a pena você fazer esse glitch aqui. Vou sair do chuveiro e aí vou estar com o traje do segurança. Demais, hein, pessoal? Agora eu vou numa loja de roupas, vou salvar. Tá feito o glitch e agora vou fazer o traje do meu amigo Bob. Meu amigo Vitor já está com o traje do Bob. Olha que demais, pessoal. Vamos fazer um complemento nele. Eu vou aqui em botas, calçados esportivos. Vou colocar um tênis, tênis preto. Vou ampliar na tela para vocês para mostrar a numeração. É esse aqui, modelo 3. Cano alto simples preto. Vamos em luvas, colocar luva sem dedo preta. Número 48. Depois, para destravar aqui, eu vou precisar ir em camisetas. Coloco 100. Aí vou em coletes. Com esse colete bege aqui, eu achei muito legal. E aí vamos colocar camiseta com colete a bege. Depois, a gente coloca o colete preto. Também ia ficar legal com aquele colete bege lá. Mas lembrando que esse traje é em homenagem ao meu amigo Bob, então com colete preto, igual ao traje dele. Vamos em gravatas. Gravata borboleta número 75, a preta. Vamos no menu interativo e vamos deixar para exibir o capacete balístico preto.
quando você subir na moto, precisa exibir esse capacete. Colocar o respirador. Agora vamos subir numa moto, vou me registrar como chefe, vou gerenciar o traje do chefe, vou colocar seta para a direita e uma seta para a esquerda. Ele vai colocar o capacete automaticamente. Seta para a direita, seta para a esquerda. Coloco aqui a moto bem na entrada da loja. Vou sair do menu interativo. Vou correr para dentro da loja, encostar no primeiro balcão e colocar a seta para a direita. Assim meu personagem não vai tirar o capacete. Seta para a direita. Vou salvar. Olha que demais, pessoal. Muito legal esse traje, né? Vou correr até um telescópio, colocar a seta à direita e apertar touch ao mesmo tempo. Vai dar uma bugada, ele tira o capacete. Vou em óculos. Então você corre em direção ao telescópio, coloca a seta para a direita e touch ao mesmo tempo. Vou colocar o óculos de motoqueiro mono, que é um óculos todo preto. Vou dar bolinha para sair do menu interativo. Esse aqui também ficaria legal, mas é o óculos motoqueiro mono. Saio do menu interativo, saio do telescópio e vai bugar o capacete, o respirador e o óculos. Demais, hein, pessoal? Bora lá salvar. Caso você queira colocar um colete padrão, que é um colete preto, também fica muito legal. Eu vou mostrar para vocês aí. Olha que demais. Mas como meu amigo Bob é o bichão na sessão, nada de colete. Agora eu vou colocar um traje que eu tenho já a bolsa. Vou passar a bolsa do golpe para esse traje aqui. Vou precisar de um helicóptero. Convidar o meu amigo aqui também para minha associação, porque ele vai fazer o glitch. Vou saltar do helicóptero. Abri o paraquedas, vou no menu interativo e vou colocar o cursor em cima do traje que nós estamos fazendo. Lá embaixo, assim que meu personagem for tirar a mochila do paraquedas, eu aperto X. Agora, para salvar, preciso salvar dentro do COM, do Centro de Operações Móvel, ou do Avenger. Vou salvar. Demais, hein, pessoal? O traje está pronto, mas se você quiser colocar o caninho de respirador, também pode colocar o caninho nesse respirador aqui. Então eu vou colocar um outro traje qualquer, para tirar a bolsa, senão eu não consigo ir na loja de roupas. Eu vou comprar aqui o traje do piloto, que eu não tenho, coloco ele, vou até a boate, na frente da boate, vou no menu interativo, seleciono o traje que nós estamos fazendo, entro na boate e aperto X. Vai bugar o caninho. Porém, pessoal, com o caninho, você fica sem a gravata. Dá uma olhada aí. Mas ficou muito legal também, né? Para salvar, eu vou entrar no COM ou no Avenger. Se você salvar em apartamento, ele tira o capacete. Por isso, precisa salvar dentro do COM ou no Avenger. Ficou muito legal esse traje, hein, pessoal? Então você tem as duas opções, ou com caninho de respirador, ou com a gravata borboleta. Tá aí, espero que vocês tenham gostado do traje, peço que vocês deem like no vídeo, compartilhem com os amigos nas redes sociais, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí e ative o sininho. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo, um grande abraço para vocês, e até mais, pessoal! Like no vídeo, hein? 69.